A sala de vacinas do bairro Alvorada ficou movimentada durante toda a manhã da quinta-feira. Mas por conta do coronavírus, nada de aglomerações. Entrava para receber a dose uma pessoa por vez. A gente recolhe as carteirinhas, faz toda a parte administrativa e entra um por vez. Vocês podem observar que entra a pessoa, vacina, sai e entra outra. A segunda fase da campanha segue até o próximo dia 9. E deverão receber as doses nesta etapa profissionais das forças de segurança, salvamento e saúde, idosos, pessoas com doenças crônicas, privadas de liberdade, motoristas do transporte coletivo e caminhoneiros. Neste segundo lote, Francisco Beltrão recebeu 2.500 doses da vacina que protege contra três vírus. É uma quantidade pequena, a gente sabe que não vai suprir a necessidade. Até porque nós temos, nós sabemos que até ontem a gente vacinava idosos e profissionais da saúde. E aqui nós tínhamos uma meta de 10.900, mais ou menos. Nós já recebemos essa quantia de doses. Em Francisco Beltrão, todas as salas de vacinas receberam as doses. A aposentada Ana Jussara Polanski recebeu a imunização, assim que elas foram colocadas à disposição. Sem isso fica mais difícil, né? Porque não quer dizer que você não vai ficar gripar você pode até gripar, mas com a vacina você pelo menos diminui o risco e nós temos é que diminuir o risco não só por nós, mas pelas pessoas que trabalham na saúde, por aquela para por outras pessoas em risco. não podemos ser egoístas.